Olá, olá, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas aqui a mais uma Bea Live, esse nosso espaço aqui de troca de ideia, de construção do conhecimento. Hoje a gente vai falar sobre blockchain. Opa, desculpa. Hoje a gente vai falar sobre blockchain, que é uma palavra que está muito em alta aí. Se você já ouviu falar sobre criptomoeda, criptoativo, token. Enfim, essa tecnologia ela vai dar o que falar, vai dar muito o que falar ainda nos próximos 10 anos. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre como é que isso funciona, que tecnologia é essa, onde que ela surgiu. E para falar sobre isso, eu vou contar com a presença do Isaac Costa, que é consultor em regulação financeira. Meu querido amigo, está aqui com a gente. Isaac, boa noite. Muito boa noite, Vinícius. Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com você. Bom, Isaac, então eu espero que você aí esteja com muitas dúvidas anotadas, que traga aqui para a gente nos comentários aqui no YouTube, participe, aproveite a oportunidade aí de tirar qualquer dúvida que você tenha sobre esse tema, sobre esse mundo aí tão fascinante que é o mundo do blockchain, dos criptoativos, enfim. Vamos começar já nosso papo, Isaac, nossa conversa sobre blockchain, pelo principal foco de assunto que surge quando a gente está falando de blockchain, devido ali ao seu início, né? Que são as criptomoedas, os criptoativos, também às vezes um cunho de especulação aí ligado nisso. Eu queria saber a sua opinião, o que que você tem aí para falar para a gente sobre esse pedacinho do blockchain. Legal, Vinícius. Uma boa noite a você aí que está oferecendo um pouco do seu tempo para ouvir essa nossa conversa, esse nosso bate-papo. Você que está buscando conhecimento. Esse é um tema que eu sei que tem pessoas com diferentes níveis de conhecimento, de aprofundamento, né, da matéria. Então, a gente vai tentar encontrar esse equilíbrio na noite de hoje em tentar não ser muito superficial, mas ao mesmo tempo não tentar usar muito jargão ou alguns conceitos que vocês que têm menos conhecimento ou que estão se familiarizando, começando a se interessar no assunto, tenham dificuldade em compreender. E acho que a sua pergunta é bastante oportuna nesse contexto, Vinícius, porque se tem uma coisa que realmente está chamando a atenção para esse movimento já há vários anos, é exatamente esse surto especulativo, né, essa enorme valorização desses ativos que literalmente floresceram do nada, né? O Bitcoin lá em 2009, ele foi uma ideia veiculada em um documento de 9 páginas, que não foi publicado em nenhum artigo científico e teve muito mais impacto na vida das pessoas e na realidade do sistema financeiro que muitos artigos científicos jamais terão. Né? E do nada esse valor foi criado. É, né? Muito interessante como nós, seres humanos, né? Eu até conversava com uma amiga hoje sobre isso. Nós somos primatas capazes de cooperar para além dos nossos laços familiares a partir de histórias, né? De ordens imaginadas, que é o termo utilizado aí pelo Yuval Harari no seu best-seller Sapiens. Né? Então a gente cria essas narrativas e a ideia de criptomoedas, toda essa ideia de criptoeconomia, ela transcendeu aquele núcleo bastante especializado de cientistas da computação e programadores que estudavam criptografia e acabou alcançando aí artistas, influencers, até agora grandes instituições financeiras que outrora perseguiam desenvolvedores e pessoas que falavam ou que trabalhavam com a criptoeconomia de alguma forma, e do nada agora o assunto virou mainstream, não é? Até a ponto de quem era alternativo está se sentindo meio traído, né? Porque não gosta de. É igual você gostar daquela música que só você curte e do nada ela explode e vira pop, né? E aí você, puxa, agora todo mundo gosta, você não se sente mais diferentão, né? Então tá acontecendo um pouco esse movimento, mas faz parte, né? Faz parte exatamente hoje a gente vive uma espécie de dança entre o mercado tradicional e esse novo mercado, que tem muita gente jovem, muita gente nova, novos especialistas estão surgindo, né? Porque é um tema que não existia. É, então, muitas pessoas de diversas frentes, né, antropólogos, economistas, pessoas do mercado de capitais, têm se interessado. E qual tem sido o principal chamariz? Exatamente o fato de que, desde, principalmente a partir de 2013, né, nós tivemos grandes episódios de valorização. E valorização a gente fala o quê? De alguma forma, essa mercadoria digital, esse novo ativo digital, essa commodity financeira, ela começou a ter um preço.
é refletido em uma moeda estatal. Então, ela passou a ter uma cotação. Mas hoje, se você vai numa exchange de criptoativos, você consegue ver uma cotação dos criptoativos em reais. Se você for numa exchange estrangeira, você vai ver uma cotação em dólar, né? Então, da mesma forma que eu tenho uma commodity agrícola, ou então uma commodity financeira, né, do mesmo modo como eu consigo expressar o ouro em uma moeda fiduciária, em uma moeda estatal, eu passei a ter essa moeda, essa criptomoeda, esse ativo digital, expresso em alguma denominação de uma moeda estatal. Então, as pessoas começaram a ter uma visão de valor sobre isso. Então, a internet, para além da troca de informação, ela passou também a ser uma troca de valores, né? E à medida em que celebridades, estabelecimentos comerciais começaram a veicular a possibilidade de receber pagamentos nesse tipo de ativo digital, e vemos agora Messi, né, vai receber parte do seu salário do Paris Saint-Germain em criptomoedas, jogadores de basquete, jogadores de futebol americano, e existe toda uma tendência, um vai e vem, né, de receptividade do mercado para entender esse criptoativo como um meio de pagamento. Mas mais do que isso, ao longo do tempo se desenvolveu uma tese de investimento de reserva de valor. Eu tenho um ativo digital que ele é escasso, e porque ele é escasso, à semelhança do ouro, por exemplo, eu posso fugir de um eventual surto inflacionário, de alguma política monetária irresponsável por parte dos bancos centrais e me socorrer nesse ativo. Como a diferença? O ouro ele foi testado há séculos, né? Há mais de 10 séculos o ouro existe um consenso social em torno do valor do ouro como uma reserva de valor. E agora nós temos algo que surgiu há pouco mais de 10 anos. Então, a partir disso, nós tivemos o surgimento de novos ativos, né, desenvolvido principalmente a partir de redes como a plataforma Ethereum e outros tipos de redes, e aí surgem, então, ativos que não mais representam meros formas de pagamento, nem reserva de valor. Eles não são mais destinados a ter uma função de moeda, eles transcendem a ideia de criptomoeda. E aí eles passam a ter um valor intrínseco, não é? Um valor de uso, um valor de troca, e aí surgem os chamados criptoativos, que também, à semelhança do Bitcoin, tem uma denominação financeira. E nós temos vivido uma montanha russa, né? O Bitcoin bateu 30 mil dólares recentemente, hoje está cotado aí na casa dos 40 mil e alguma coisa dólares, né? Muita gente falava, vai derreter, vai subir, vai a 60. Tem estudo da Bloomberg que fala que vai a 300 mil, 400 mil dólares. Todo mundo brinca de futurologia, tentando encontrar qual vai ser o valor do Bitcoin. E eu acho que a nossa ideia aqui, né, Vinícius, hoje surfar, né, essa onda, se deixar levar, né, pela água, sem se debater com a água para não morrer afogado, né, nessa mar de informação e desinformação, e tentar compreender esse fenômeno para que, se o Bitcoin amanhã tiver 10 mil, se o Bitcoin amanhã tiver 50 mil dólares, a gente está, na verdade, interessado em olhar o fenômeno como um todo e principalmente o potencial inovador por trás da tecnologia blockchain, que é o substrato, né, tecnológico que deu origem ao Bitcoin e todo esse surto especulativo dos criptoativos. Bom demais, Isaac. Se você chegou aí no meio da fala do Isaac, a gente já começou aqui nosso papo sobre blockchain. Estou vendo a interação do pessoal aqui no chat, maravilha. Boa noite, Lucas, Gustavo, Márcia, Natália, Alessandro, Nelson, Márcia, Fábio Moraes, grande Fábio, CEO da Blockchain Academy, está aqui com a gente, Murilo Jorge. E Márcia já mandou aqui duas perguntas que eu vou deixar para daqui a pouco. Márcia, obrigadíssimo pela pergunta. A gente vai responder todas as perguntas que vocês mandarem, dentro do possível, do nosso tempo aqui, mas... É você, né, Marisa? Eu não sei, não me garanto em responder tudo, não. Dentro do possível, dentro do nosso horário aqui. Mas beleza, a gente estava aqui conversando já sobre a questão das criptomoedas, da grande inovação que surgiu já junto com o blockchain. Embora blockchain seja uma construção posterior a isso tudo, né, que o próprio projeto do Bitcoin não fala em blockchain, mas... depois foi se construindo essa ideia, a gente sabe que as criptomoedas são um grande driver desse mercado, a especulação também é, mas a gente também sabe que blockchain não é a mesma coisa que criptomoeda. Eu acho que esse é um passinho que a gente dá para trás aqui, mas é importante, né, a gente fazer essa diferenciação. E eu queria que você falasse um pouquinho, Isaac, de maneira bem, bem simples, a diferença aí. Vamos lá. Blockchain, Bitcoin. Qual que é a grande diferença dessas duas palavrinhas? Legal. Olha, eu gosto de pensar, né, em aulas ou então em conversas entre amigos, eu gosto de pensar, assim, pega uma coisa que a gente está bastante familiarizado, né, o nosso celular.
você tem um sistema operacional do seu celular, que é o iOS ou o Android, e em cima desse sistema operacional você desenvolve aplicações, né? Então você tem lá o calendário, o Twitter, o Facebook, o Instagram e assim por diante, né? Então a ideia é que o blockchain ele é exatamente essa plataforma subjacente. Seria o, entre aspas, com muitas aspas aqui, o sistema operacional é um paradigma de um sistema de informação, né? Um modelo, uma estrutura, uma arquitetura de um sistema de informação, a partir da qual eu posso desenvolver um sem número de aplicações. Para que eu possa entender quais são as aplicações que são viáveis ou que são adequadas a uma rede blockchain, eu preciso entender exatamente o que é esse tal de blockchain. Mas o mais importante é que um sistema de pagamentos, né, ou utilizando o subtítulo do white paper, né, de 2009, um sistema eletrônico de pagamento ponta a ponta, em que eu estou num país, você, Vinícius, está num outro país, independente da moeda fiduciária dos nossos estados, né, onde a gente tem o nosso domicílio, independente do ordenamento jurídico e das instituições financeiras, eu consigo transferir um ativo digital que, de alguma forma, tem valor. Então, a gente consegue trocar não apenas informação, mas a gente consegue trocar valor. Esse tipo de aplicativo, né, esse tipo de sistema, tem uma adequação e uma vocação inata para ser desenvolvido em uma plataforma blockchain. E se você não entendeu até aqui o que, que eu quero dizer com essa afirmação, vamos dar um passo atrás. Uma das matérias, uma das disciplinas na faculdade de engenharia de computação, que eu confesso, eu achei uma das menos sexy na minha época, porque, enfim, não tinha todo esse boom de data science, analytics, já se falava em data mining, aquele exemplo, olha, o molho de tomate fica junto do macarrão no supermercado, porque estatisticamente as pessoas, né, compram esses produtos com correlação e você consegue inferir essas correlações a partir dos dados das compras dos clientes, etc. A gente já tinha um pouco disso lá, quando tudo era mato, né, quando a internet nem era internet direito, lá quando eu não tinha essa barba branca, quando ainda tinha cabelo, né, nessa época, estudar banco de dados, para mim, não era nem um pouco sexy, tá? Eu gostava muito mais de programação, queria saber programar para internet e tal, mas o grande ponto é que hoje a gente vive um mundo em que informação é a matéria-prima de tudo, né, a informação é a matéria-prima de todos os negócios que a gente faz, né? Então, quando você pensa em o modo pelo qual você cria dados, consulta dados, né, indexa os dados, altera esses dados e remove esses dados, ou seja, quando você pensa em um banco de dados, em um repositório de dados e todas as operações que você pode fazer esses dados, no fundo você está falando do quê? Talvez, se não o cérebro, porque o cérebro eu acredito que seja a programação em si, mas o coração de qualquer sistema de informação. E, por sua vez, qualquer sistema de informação, ele é o coração de qualquer negócio, tá? Se você hoje quer ter um negócio, quer ter um unicórnio, quer ter um negócio com escala mundial, com complexidade, com uma relação próxima do seu cliente, com qualquer tipo de valor, né, de inferência, de construção de valor a partir dos dados, você tem que ter um sistema de informação poderoso, ou desenvolvido in-house, ou comprar. Então, dito isso, a estrutura do seu sistema de banco de dados, ela é fundamental para o sucesso do seu negócio. E existem algumas situações nas quais essas operações de inserção, leitura, edição e remoção, elas têm algumas características muito peculiares em que eu tenho interesse não de ter um acesso centralizado, onde eu tenho um curador, onde eu tenho uma instituição que controla todas essas operações, como é o caso, por exemplo, de um sistema de pagamentos, né? O sistema de pagamentos brasileiro, o que que eu tenho? O Banco Central do Brasil desenvolveu um sistema de pagamentos que tem hoje o seu sistema de transferência de reservas, que viabilizou diversos meios de pagamento que a gente conhece, o principal deles a TED, né, desde do início dos anos 2000, e mais recentemente o sistema de pagamentos instantâneos, que é o PIX, né? Mas hoje o Banco Central ele é o guardião dessas informações. Os outros bancos se conectam e têm contas de liquidação no sistema de pagamentos brasileiro. Não é? Cada país tem o seu sistema de pagamentos, alguns no estágio mais desenvolvido, como é o nosso, outros no estágio menos desenvolvido. No entanto, nós não temos um sistema de pagamentos mundial. Hoje, as transferências de recursos entre países, elas são implementadas por um arranjo de pagamento em que eu não tenho um Banco Central Mundial. Não sei se vocês já pararam para pensar nisso, né? Eu gosto de brincar, eu sou tiozão, então eu gosto dos trocadilhos, né? O Banco Central, ele é central, porque ele exatamente centraliza não só a política monetária, mas ele centraliza o controle dos dados. A inovação que foi trazida pelo blockchain e que eu estou dando através desse exemplo, qual é?
eu não preciso ter um banco central mundial, mas eu consigo fazer com que diferentes pessoas, cada uma, simplificando um pouco aqui, tá, gente? A gente sabe que não é assim, a gente sabe que os nós nem sempre contêm os participantes da rede, né? Um outro trocadilho, né, que eu gosto de usar, né, que nós somos participantes de uma grande rede. E em computação, os nós de uma rede são exatamente os componentes dessa rede. Então, nessa grande rede de troca de informações e de troca de valor, nós somos nós, né? Então, nós somos nós participantes dessa rede. É, com a ideia do blockchain, você faz com que eu não precise ter um banco de dados centralizado, e que cada participante tenha uma cópia do seu registro de informação e eu que eu consiga que fazer com que todo mundo de forma síncrona, né? Eu gosto dessa imagem, embora ela não seja tão fiel ao real funcionamento da rede, você consiga escrever aquela informação, olha, fulano de tal transferiu 10 dinheiros para Cicrano, né? Então você consegue com isso operacionalizar duas funções de sistema de pagamentos. A primeira delas é identificar quem é você, a autenticação. E a segunda é a aprovação. Essa pessoa que está tentando fazer essa operação, ela tem aquele saldo disponível, né? Ela tem permissão para fazer essa operação, que é na maquininha que você passa o cartão, aquela operação que gera a mensagem transação aprovada. Então, todo o sistema de pagamentos eletrônico precisa ter essas duas operações. E o blockchain, ele faz com que eu tenha uma base de dados que não precisa ser centralizado, que a gente compartilha, ou seja, eu tenho uma cópia, o Vinícius tem uma cópia, cada um de vocês que está assistindo essa nossa transmissão essa noite tem uma cópia, e graças a isso a gente consiga se comunicar, né, nessa espécie de nado sincronizado, por assim dizer, e a gente consiga fazer isso funcionar. Que outras, parece meio bobo isso, né? Mas pensa um pouquinho comigo. Cartórios, registro de imóveis, quem aqui, principalmente do direito, quanta dificuldade que a gente tem para executar títulos, não é? Títulos executivos, não é? Constituir garantias, substituir garantias, e toda a lógica de registro de imóveis, de cartório de títulos, não é? De notas, tudo isso pode ser simplificado. Eu não preciso mais ter os silos, os diferentes cartórios, os diferentes estados geridos pelo estado, não é? Eu posso ter controle de procedência, todos os integrantes de uma rede de produção, eu posso controlar a origem de um determinado insumo e todas as transformações desse insumo ao longo da rede para atestar quando um determinado produto realmente foi produzido de acordo com determinados padrões, para dizer se ele é orgânico, se ele é kosher, enfim, eu posso atestar, né, a qualidade de um procedimento. Se eu quiser, teoricamente, eu sei que isso é muito difícil, muito complexo, mas é algo que está sendo estudado. Se eu quiser implementar um sistema de tributação ao longo da cadeia de produção, eu consigo, teoricamente, fazer isso com esse tipo de base de dados descentralizada. E para sumarizar isso, para que você não fique perdido com tanta informação, pensa assim, gente, toda base de dados ela vai crescendo ao longo do tempo, tá? É como se fosse uma árvore, né? Já viram um corte transversal em uma árvore? Ainda você tem os diferentes círculos aproximados concêntricos, que vão denotando a idade daquela árvore, né? Todas as bases de dados, elas crescem assim. Mas existem algumas bases de dados em que eu preciso ter um controle muito forte de quem pode escrever, de quem pode fazer essa base de dados aumentar. E normalmente esse controle ele é feito pelo Estado ou por uma entidade privada. A grande inovação do blockchain, se você conseguiu acompanhar até aqui essa analogia, qual é? Eu consigo me livrar desse intermediário. E eu consigo permitir que todas as pessoas construam coletivamente essa base de dados que cresce por meio dessa sedimentação geológica. Tá? E aí eu tenho várias aplicações e a gente pode desenvolver um pouco mais aí nas próximas perguntas. Esse é um dos pontos mais difíceis de entender, tá, Vinícius? Existe um momento em que a gente tem um clique, uma epifania em que a gente percebe, ah, essa base de dados, esse tipo de arquitetura tem valor para esse tipo de negócio. Tá? E não é todo negócio que precisa de blockchain. Muita gente está se aproveitando do prefixo cripto, porque é mais charmoso, porque é mais legal, e não precisa, e está desenvolvendo modelos de negócio que não precisam, que não tem nada a ver com cripto, tentando se aproveitar dessa onda, desse momento. Tá? Mas é importante que você entenda os princípios. Não são todos os modelos de negócio que precisam, que se valem das tecnologias descentralizadas para se tornarem melhores, mais eficientes e inovadores. Bom, se você está acompanhando aí, isso aqui é uma aula, né, gente? O Isaac, ele tem background em tecnologia, que ele falou rapidamente, no mundo jurídico também. Então, se você está acompanhando aí com a gente, você está tendo uma aula aqui. O pessoal chegou depois aí, Davi, boa noite, Davi, Lucas, Bergamini, boa noite, Adriana, Rogério. Rogério está fazendo o nosso curso de desenvolvimento, está adorando o curso aí, já falou com o pessoal.
Que maravilha, Israel. Ana Caroline, Carol Olinda, boa noite. Então, pessoal, vamos continuar a nossa conversa aí. Muito obrigado, pessoal, que está participando no chat. Eu anotei algumas coisas aqui, Isaac, só para a gente aterrissar. Você deu muita informação aí de qualidade, muita informação boa. Explicou como é que funciona essa tecnologia, qual que é a diferença de uma base de dados descentralizada e uma base de dados centralizada. Falou aí como é que funciona essa questão do todo mundo pode escrever nesse registro, mas não é tão simples assim, né? Tem um controle ali que a rede faz e que é uma das grandes inovações desse novo sistema descentralizado. Mas beleza. Então a gente já diferenciou que Bitcoin é uma aplicação, blockchain é infraestrutura. Se Bitcoin é moeda, blockchain é o sistema financeiro onde essa moeda circula. Perfeito? Perfeito. Então, eu vou pegar aqui um ponto da sua fala para a gente passar desse ponto da diferenciação de blockchain e criptomoedas e responder a pergunta: blockchain está limitado às criptomoedas? Você já passou um pouquinho por esse ponto aí na sua explicação e você trouxe aqui para a gente registro de informação ali, cartório, né? Registros cartorais, registro de propriedade, cadeia logística, transferência de dinheiro internacional, transferência de propriedade de ativos, transferência digital online, sem depender de intermediários. Então, assim, e você também trouxe um outro ponto de que nem tudo vai utilizar blockchain. Então, eu queria trabalhar isso agora, esse nosso próximo ponto. Blockchain não se resume às criptomoedas. Beleza, temos outras aplicações, a gente pode conversar um pouco disso. E também, nem tudo vai usar blockchain aí na sua vida. Então, vamos falar um pouquinho disso. Qual que é a sua opinião aí sobre onde que a gente pode usar blockchain? A gente já Legal. diferenciou do Bitcoin, e agora onde é que a gente pode usar esse novo sistema de dados? Olha, para essa a resposta não ficar muito abstrata, eu gostaria de puxar um fio aqui que está na ordem do dia, que é, por exemplo, a ideia de Open Bank. Qual que é a ideia de Open Bank, por exemplo? Eu sento na frente do meu gerente e falo: olha, eu preciso de uma operação de crédito. Aí meu gerente me conhece, que tem uma relação comigo, pelo menos o meu banco supostamente me conhece há 20 anos e sabe, quanto eu ganho, quanto eu gasto, meu padrão, enfim, meu estilo de gastos, os empréstimos que eu já contraí, que eu já paguei, se eu sou um bom pagador, se eu não sou um bom pagador, se eu já tive inadimplente, etc, etc. Supostamente, esse banco ele tem as melhores condições de aferir o meu risco de crédito, né, o meu risco de não cumprir aquela obrigação. Né, com aquela obrigação que eu estou contraindo. Então, por essa razão, esse banco teria as melhores condições de me oferecer o custo, né, do dinheiro, ou seja, uma taxa de juros mais competitiva do mercado. Não raro, isso não é verdade, né? Eu vou tentar um financiamento de carro no meu banco, com o qual eu tenho 20 anos de relacionamento, ele não me dá a melhor taxa de juros. Eu vou tentar financiar minha casa no meu banco, ele não me dá a melhor taxa de juros, né? Normalmente o seu banco, embora na televisão ele faça, né, toda uma campanha bacana, porque é tipo comercial de margarina, todo mundo é feliz e os seus sonhos são realizados por meio das instituições financeiras, a grande verdade é que se você não tem garantia para dar para a instituição financeira, muito provavelmente ela vai fazer você se sentir pequeno. Né? Não estou demonizando aqui os bancos, mas eles aprenderam o gosto amargo, têm aprendido o gosto amargo, né, de ter dado de ombro para os seus consumidores. Não é à toa que o Brasil tem mais de fintechs hoje, exatamente transformando esse setor. Mas dito isso, a ideia qual é do Open Bank? Ora, se o meu banco antes monopolizava a minha informação, né, a ideia é que, e se eu fosse o dono da minha informação? Não é? E se eu pudesse levar isso, todo o meu histórico, para uma outra instituição financeira que possa me oferecer crédito e fazer uma espécie de tomada de preços, né? Olha, quem de vocês aí pode me dar as melhores condições para o meu empréstimo? Então, mais ou menos essa é a ideia. O que o Banco Central está propondo na implementação do Open Banking, em princípio, não tem nada a ver com blockchain ou tecnologias descentralizadas. Mas o fato é que esse é um problema que no fim do dia eu poderia resolver de uma forma simples como criando um sistema centralizado, onde eu teria uma base de dados dizendo: olha, o Isaac tem esse histórico, o Vinícius tem esse histórico. Então todos os bancos vão lá, depositam essa informação, agregam nesse data warehouse aí, nesse data room, como é que você queira chamar isso, e aí os outros demais bancos se tornam consumidores. Né, desse sistema centralizado que poderia ser, por exemplo, armazenado aí por um consórcio de instituições financeiras ou pelo próprio Banco Central. Não é essa a solução que o Banco Central deu.
O Banco Central, ele criou uma solução baseada em APIs, em chamadas de software. Então, o meu banco, eu estou na frente do meu gerente e digo, olha, eu quero agora ter um encaminhamento da proposta de crédito para uma outra instituição financeira. Então, eu vou ter uma chamada ponta a ponta entre uma instituição financeira e outra. Existe um número de chamadas que é gratuito para cada cliente, mas a partir de um determinado momento, vai ser pago. Então, os bancos vão poder monetizar os dados dos seus próprios usuários. Veja, essa é a solução que o Banco Central deu. Quem sou eu para criticar uma solução que tem sido desenvolvida, validada pelo mercado, discutida com técnicos do Banco Central? Mas essa me parece uma solução perfeita para uma tecnologia descentralizada. Veja, eu tenho várias fontes de dados independentes que têm visões parciais desses dados. Então, por exemplo, eu tenho conta na corretora A, na corretora B, meus investimentos estão lá. Né? Eu tenho produtos de seguro com a seguradora A, com a seguradora B. Eu tenho dinheiro depositado, ou CDBs, ou RDBs depositados no banco A, B, C ou D. Eu tenho uma confusão. Não é? Eu não tenho necessariamente um relacionamento com uma única instituição financeira. Eu tenho conta em banco digital, eu tenho conta em banco tradicional, eu tenho, sei lá, relacionamento com 5, 6, 7 instituições financeiras. E aí, o que é que eu preciso? Eu preciso me apresentar perante uma dessas instituições financeiras para contratar um produto. Não é? Ah, eu queria dar um fundo de investimento que eu tenho como garantia para que eu consiga ter um juros mais baixo dessa operação. Né? Veja, se nós, dando um passo atrás, utilizarmos o mesmo paradigma, o mesmo modelo, a mesma arquitetura que foi pensada para o Bitcoin, o que que eu poderia ter? Cada nó dessa rede, cada participante dessa rede poderia ter a sua cópia desses dados devidamente protegida, com todas as questões de proteção de dados pessoais, etc. Gente, eu estou aqui elucubrando no plano de brainstorm, no campo das Pode elucubrar ideias, e simplificar, tá? exato. Não, À beleza, vontade. eu só queria fazer um disclaimer aqui. Eu não bebi antes dessa call, nem ingeri nada que me dê alucinações. Eu sou assim mesmo, tá? As pessoas às vezes, enfim, falam. Mas enfim, de feito esse parênteses impertinente. O fato é que, uma vez que você tem, então, todos esses nós participando dessa rede, eu poderia ter uma solução baseada em tecnologia descentralizada que me permitisse, então, ter essa comunicação pulverizada. Cada nó se conecta com todos os outros nós. E aí, dando um passo atrás, alguns de vocês talvez sejam familiarizados com o protocolo BitTorrent. Se não com o protocolo BitTorrent, com soluções como de download de arquivos, de livros, de filmes, não necessariamente com o devido respeito aos direitos autorais, mas o modo de funcionamento dessas tecnologias é exatamente assim. Eu tenho um arquivo grande e eu preciso baixar esse arquivo, né? Se eu fizer uma comunicação ponto a ponta, eu, Vinícius, e de repente o Vinícius desligar o computador dele, vai dar falha na comunicação, a gente não consegue se comunicar. Mas se a gente pega e põe cópias de todo esse arquivo grande para todas as pessoas que estão aqui essa noite, né? E eu quero baixar esse arquivo, eu baixo um pedacinho de cada um, né? Se organizar direitinho, o arquivo ele fica junto, ele pode ser consolidado e compilado e eu posso baixar de todos vocês. Então a ideia é essa, gente. Eu tenho dados que são fragmentados, dados que são espalhados e eu consigo, por meio de um protocolo, por meio de uma camada, né, de abstração, de programação, fazer a consolidação desses dados sob demanda, evitando que eu tenha que fazer essa consolidação a priori em uma base de dados centralizada. Com isso, eu empodero quem? Cada nó dessa rede, né, pode monetizar os seus dados e, além disso, o usuário que é dono dos seus dados e pode gatilhar essas transações. E é por isso que blockchain tem sido explorado para passaporte digital, né, para IDs de pessoas e também, por exemplo, para dados de saúde, né? Imagina todas as instituições de saúde no qual eu passei, todas as consultas, você chega lá, vai no pronto-socorro, por exemplo, meu cachorro mordeu esse final de semana aqui. Eu fui separar uma briga lá em casa, tem uns cachorros que não são muito amigáveis, eu tomei uma mordida. Vamos supor que tivesse inchado, já aconteceu comigo, já fiquei hospitalizado, tenho uma cicatriz aqui na minha mão de uma mordida que eu tomei, tive que fazer uma cirurgia. Meus cachorros, eles não são bravos, mas eles são um pouco louquinhos. E aí, o que aconteceu? Eu tenho que chegar lá e falar: ah, você já fez alguma cirurgia? Você é alérgico a algum medicamento? Você toma algum medicamento? Né? A anamnese tradicional. Veja, eu poderia já ter essas informações flutuando nessa grande nuvem, de modo que o meu prontuário, o meu histórico médico, ele poderia ser compartilhado por todos os participantes dessa rede, né? Então, a ideia do blockchain é exatamente essa. O valor do blockchain e das tecnologias descentralizadas, ele extrapola em muito o mundo das criptomoedas e o mundo da especulação financeira.
Mas para que você consiga interpretar esse valor, você precisa realmente sujar um pouco as mãos de graxa e abrir. Não adianta só você pegar o carro e dirigir. Ah, que legal, que confortável, ar-condicionado. Você tem que dar uma, abrir um pouquinho o motor para entender. Ah, tá, aqui está o aqui que põe água, ah, legal e tal. É aqui que põe a gasolina. Você tem que entender um pouquinho para que você possa efetivamente compreender um potencial dessa tecnologia. Incrível, hein, Isaac? Incrível. O pessoal foi chegando aí depois. Olha aí, o pessoal participando bastante. Camila Ferreira, boa noite, ótima live. Muito obrigado, Camila. Adílio, eu que sou seu fã. Lucas Pérez. Rafaela disse que está aprendendo muito com essa live. Pessoal, muito obrigado mesmo. Vocês estão participando bastante hoje. Eu vou voltar aqui lá na pergunta da Márcia, que ela mandou logo no comecinho da live. E vou abrir o espaço, que já estava aberto, na verdade, para vocês mandarem perguntas, comentários, sugestões, qualquer coisa, participar aí com a gente no chat. Lucas, você pode colocar a pergunta da Márcia aqui, por favor, na tela? Então, a Márcia diz para a gente: eu estudo a utilização do blockchain no jornalismo e nas redes sociais como forma de combater a desinformação. Muito legal, o Isaac estava falando justamente sobre algo parecido com isso, né? Sobre os dados pessoais, também pode ser utilizado para desinformação. E ela agradeceu se a gente puder comentar sobre essa aplicação, ou ao menos sobre a utilização do blockchain para além das criptomoedas. Beleza. A utilização do blockchain para além das criptomoedas, acho que a gente acabou fazendo um pouquinho. Se você tiver algo a acrescentar, ou se tiver algo a tratar ali das redes sociais e do jornalismo como forma de combater a desinformação, a Márcia vai ficar muito agradecida. Maravilha. Márcio, muito obrigado pela sua pergunta. Obrigado, Vinícius, também. Eu acho que essa pergunta, ela dá espaço para eu comentar sobre algo que eu não comentei, que é o conceito, na verdade, o adjetivo, né, o predicado de imutabilidade, né, dos dados de uma rede, Bitcoin. E aí, até, Vinícius, a gente comentou, né, num curso que a gente deu junto, você pensar numa boneca russa. Né? A ideia é que pensa numa boneca russa. Então, você tem diferentes camadas, né? Uma dentro da outra, e a ideia é que numa rede blockchain, como ela cresce de uma forma quase que por sedimentação geológica, né? São camadas que vão se sobrepondo, são novas bonecas russas que vão englobando as anteriores, as menores. É muito difícil matematicamente, computacionalmente, eu alterar um dado do passado. Tá? Então, quando você pensa, por exemplo, numa prova de vida, tira uma foto com o jornal daquela data. Então, você consegue atestar aqui, no máximo, até aquela data, se aquele jornal é verdadeiro, aquela pessoa estava viva. Né? A ideia, então, qual é? Eu tenho uma forma de armazenar uma informação em que, matematicamente, eu consigo atribuir um carimbo de tempo àquela informação, um timestamp, né, que a gente fala para cobrar mais caro, a gente fala em inglês, antigamente era em latim, no direito, hoje a gente fala em inglês, né? Quando você adiciona esse carimbo de tempo, você consegue ter uma certeza de que, não que aquela informação era verdade, mas que aquela informação ela existia naquele momento. Tá? E às vezes, por exemplo, se eu tenho um tweet que foi apagado, né? Se eu tenho um post no Facebook que foi apagado e assim por diante, eu posso ter condições. E aí eu convido vocês a lembrarem, quem não leu, o livro 1984, né? Do George Orwell, o protagonista, o Winston, ele fazia exatamente o quê? Ele alterava os dados jornalísticos do passado para que toda a história ficasse consistente com a versão do partido do Grande Irmão. Esse era o grande trabalho dele. Então, imagina, uma determinada pessoa que era um grande líder do partido, por alguma razão, ela cometia um crime, né? Um crime pensamento, que é o que ele fala na obra. Então, o partido precisava editar toda a história para fazer aquela pessoa desaparecer. Então, todos os pronunciamentos, e aí é engraçado que tem um camarada, o Gilve, lá numa trecho do livro, em que ele cria um personagem fictício para receber uma medalha, porque o personagem que efetivamente recebeu aquela medalha, ele deixou de existir, ele se tornou uma despessoa, né, uma unperson. Então, a ideia, né, eu utilizo essa analogia porque você consegue, de alguma forma, resguardar a memória, né, matematicamente, computacionalmente. Eu acho isso muito interessante para fins de combater as fake news. Isso não significa que uma notícia falsa não possa ser envelopada e colocada lá com seu devido carimbo de tempo. Mas o fato é que você, pelo menos, consegue se resguardar e preservar vamos dizer assim, aquele artefato do passado, aquele artefato digital do passado, e com isso ter alguma esperança no contraditório para vencer uma guerra de narrativas.
Boa. Então, aí, Márcia, espero que esteja respondida essa pergunta. Muito boa mesmo, não tinha pensado aqui no combate à desinformação com blockchain. Se ficou tudo certo aí, se ainda restou alguma dúvida, por favor, manda aqui para a gente no chat. O meu amigo Dabi Contreiras mandou aqui, professor Isaac, blockchain também poderia otimizar questões de identidade? Temos muitos documentos hoje e sempre temos que informar CPF para tudo. Blockchain poderia unificar e otimizar esses registros? Valeu, Márcia. Vi seu comentário aqui. Muito obrigado. Olha, agora botando meu chapéu, tirando meu chapéu de engenheiro de computação e botando meu chapéu de bacharel em direito, né? Eu diria depende, né? Muita gente vai dizer, ah, não, sim, claro, blockchain, mas veja bem, né? O grande problema é o seguinte, né? Se pensa numa empresa privada que cria uma solução perfeita de blockchain que operacionaliza isso, né? Ou seja, você é dono dos seus dados, eu posso criar o seu passaporte digital. Para que essa empresa seja bem-sucedida, você precisa ter um efeito de rede, né? Assim como o Bitcoin, para ter valor, ele precisou ter tração, ele precisou ter um efeito de rede, ele precisou ter uma adesão, uma massa crítica mínima. Para um sistema de identidade digital funcionar, ele precisa ter uma massa crítica mínima, né? As pessoas vão para o Instagram, por quê? Porque todo mundo está no Instagram. As pessoas vão para o Facebook, por quê? Porque todo mundo está no Facebook, né? Você criar um Facebook hoje do zero, com as mesmas características do Facebook, e superar o Facebook é muito difícil, né? Exatamente porque você tem essa economia de escala que decorre desse efeito de rede. Dito isso, um sistema de identidade digital, eu acho que o governo brasileiro hoje, na plataforma gov.br, ele está muito mais próximo de criar um sistema de identidade digital única do que qualquer iniciativa que eu conheça, pública ou privada, de blockchain, pelo menos na circunscrição do território brasileiro, né? Por quê? Porque o governo consegue impor pela lei. Então, para que você tenha um efeito de rede, existem duas formas. Ou é pela imposição legal, a gente aceita o real porque o governo diz que o real é obrigatório. Se você é um comerciante que está vendendo produto, você é obrigado a aceitar real. Ou então por consenso social. Na época da hiperinflação, eu podia aceitar dólar porque eu aceitava que dólar era uma moeda mais estável e que a gente podia fazer negócio. Várias economias em crise, quando a moeda ela perde a sua função de moeda, de reserva de valor, de unidade de conta, de meio de troca, ela acaba sendo substituída por outros tokens, quando eu falo tokens aqui no sentido mais global, né, por outras unidades funcionais que têm um consenso social, uma aceitação da sociedade. E aí eu me pergunto, né, qual seria a credibilidade, né, qual seria a probabilidade de eu ter um consenso social sobre um sistema de identidade digital criado por uma empresa privada com finalidade lucrativa, né? Então, veja, todo esse movimento contra as big techs, Google, Facebook, Apple, Amazon, é exatamente um certo desconforto dos estados, mais dos estados do que da sociedade civil, mas existe também um desconforto dos cidadãos de ter a sua identidade de alguma forma controlada involuntariamente por essas big techs. Então, aquilo que eu gosto, aquilo que eu sou, as minhas imagens, as minhas ideias, tudo eu forneci voluntariamente para essas big techs que monetizam esses dados e que me controlam e que me conhecem muito mais do que eu mesmo, né? E que controlam tudo que eu sou capaz de ver, né? E isso tem gerado um desconforto. Então, embora tecnicamente, em termos tecnológicos, por isso que eu falei depende. Sim, o blockchain pode resolver o problema de identidade, né? Eu posso atrelar nesse cadastro imagens de saúde, informações de saúde, informações diversas de impostos, né? Mas veja, com isso eu crio um grande pote de mel, né? Em que primeiro, eu vou ter uma grande vulnerabilidade, porque essa informação ela vai ser muito valiosa, tem muitas informações sensíveis ali, né? E ainda, o fato de que eu sou o dono desses dados vai ter que me dar algum controle sobre esses dados, uma chave privada, por assim dizer. E eu não posso fazer igual o Bitcoin, uma solução dessas, e perder a chave privada, por exemplo, e com isso eu perder meus dados. Eu vou ter que ter algum mecanismo de autenticação. Então, eu tenho que ter um controle humano. Então, se eu tenho um controle humano, eu tenho uma falha de segurança fundamental zero de qualquer sistema, que o ser humano falha, ele pode dar chave para alguém, pode dar senha para alguém, pode pedir a chave, etc, etc. Não estou aqui querendo aprofundar muito a discussão técnica, existem várias formas de você resolver esse problema, de você controlar isso. Mas eu tendo a acreditar que das duas uma, ou vai surgir um padrão open source,
que permita, principalmente não dentro de um território, mas em nível mundial. Né? Olha que sonho, eu tenho um investimento aqui no Brasil e eu quero dar uma garantia, esse investimento em garantia, para uma operação financeira que eu vou fazer na França. Por alguma razão, eu quero fazer essa operação na França, sei lá. Né? Eu vou ter alguma relação com alguma instituição e eu não preciso dar o meu CPF, eu já levo a minha identidade digital para um outro país. Né? Eu acredito que sim, assim como o Bitcoin criou um mecanismo transfronteiriço para troca de valor, eu acredito que essa troca de informações sobre identidade tem um potencial muito grande em nível global. Em nível nacional, eu acho que os estados ainda, com seus sistemas centralizados, têm muito mais poder para impor um efeito de rede por meio de uma obrigação legal. E eu estou para ver ainda a formação de um grande consenso em torno de uma solução privada, seja ela por uma empresa com fins lucrativos ou por uma associação sem fins lucrativos, que é o que eu acho que é a que teria mais condições de ser bem-sucedida. Então, para fechar, por exemplo, imagina um instituto, uma associação que defenda a privacidade, que defenda os direitos do cidadão, e ele elabore um grande consórcio com várias entidades e que desfrutem de credibilidade, elas criem um protocolo aberto, e aí sim, esse protocolo poderia ser uma alternativa à solução estatal. Eu acredito nisso. Bom, muito bom. Juan Lima, boa noite. Júlia Braga, excelente live. Muito obrigado, Júlia Braga. Eu quero puxar. Você falou um negócio aqui que eu achei interessante. Você falou do efeito de rede. E o efeito de rede do Bitcoin, ele é uma das teses de que por que que ele não vai ser substituído como criptomoeda, de que por que que ele tende a se fortalecer. Né, partindo de uma premissa aí de o vencedor leva tudo, não teriam outras criptomoedas com força o bastante para derrubar ele do lugar dele de criptomoeda e tal. Só que tem outra tese também sobre Bitcoin e que faz sentido a partir do ponto de vista da escassez, que é a tese de reserva de valor, que também tem ganhado muita força e tem ganhado espaço aí em muitos portfólios, alguns até chamando de ouro digital. E aí eu queria que você compartilhasse com a gente sua visão sobre essa questão aí da escassez do Bitcoin, da escassez da criação. O ouro, ele é escasso devido às suas propriedades químicas e físicas. O Bitcoin, ele é escasso porque ele foi programado para que assim ele fosse. Então, se você puder comentar aí sua visão até como essa tese aí da reserva de valor, se ela tem espaço. E depois eu queria já puxar com você sobre Ethereum, que a nossa live aqui era sobre Bitcoin, a gente falou bastante sobre Bitcoin. E depois a gente começar a falar um pouquinho de Ethereum também aqui, se encaminhando para o final. E claro, fiquem à vontade para mandar suas dúvidas aí, comentários. Eu estou adorando a participação de vocês no chat hoje. Maravilha, Vinícius. Eu aguardo também perguntas aí, gente, para colocar em saia justa aí. Essa pergunta é uma pergunta bastante capciosa, tá? Sobre, vale a pena comprar Bitcoin e dormir em cima dele, porque daqui a 10 anos eu vou ficar milionário, né? Vocês devem lembrar do dia 22 de abril, não é? De 2011, o Bitcoin Pizza Day, aquele indivíduo lá que pagou 10 milhões, 10 mil Bitcoins para comprar duas pizzas, que hoje vale aí os seus 400 milhões de dólares, essa idiosincrasia, né? Essa peculiaridade. Mas isso mostra o quê? Esse sonho de que realmente, se eu comprar esse ativo e se realmente algumas teses de investimento se mostrarem certas, eu posso dormir tranquilo, ignorando a volatilidade, ignorando os altos e baixos dessa montanha-russa. Pode ser que daqui a 10 anos eu vire um milionário, né? Se é esse o seu objetivo. Enfim, tem que pagar para ver. Né, tem que pagar para ver. E qual é a ideia? Qual que seria o racional econômico para essa aposta? Né? Veja, aí a gente tem que dar um passinho para trás e lembrar que, para que um determinado ativo, né, físico, normalmente a moeda, né, ela sempre foi viabilizada por meio de algum tipo de token físico, algum ativo físico, né, gado, sal, açúcar, depois os metais preciosos, etc, etc, etc. Eu acho que, de alguma forma, a pergunta do Juan acaba dialogando exatamente com essa sua pergunta também, Vinícius. Eu vou tentar incorporar essa ideia de efeito deflacionário do Bitcoin. Parece complexo, né? Parece caro, né? Quando se fala, nossa, põe na mesa inflação, efeito deflacionário, né? Nossa, cara especialista e tal. Não estou dizendo que você, tá, Juan? Estou falando de mim aqui. Tô rindo de mim mesmo, porque, como diz lá no início, é um moto meu, se eu pudesse tatuar, eu tatuava.
é que eu não acredito em nenhum professor, em nenhum mestre que não seja capaz de rir de si mesmo, né? Então, quem é muito pedante, alguma coisa, eu geralmente tenho um pé atrás. Todos nós somos mestres, assim como na rede Bitcoin, todos nós somos produtores e consumidores de informação. Em determinados momentos, nós somos emissores, e em determinados momentos, nós somos receptores, e a gente tem sempre que rir de nós mesmos. Mas feita essa brisa, esse parêntese aí, eu volto e digo para você o seguinte, né, Vinícius? Olha, por que que algo pode ser bem sucedido para ser utilizado como moeda, né? Existem características físicas, como você muito bem colocou, a durabilidade, ou seja, aquela substância, aquele material não se degrada com o tempo, a facilidade de transportar, né, de transferir de um local para outro, ou seja, eu consigo guardar aquilo e você consegue guardar aquilo e a gente consegue trocar aquilo, a fungibilidade, ou seja, um saco de sal equivale a um saco de sal, enfim, não pode até ser sal rosa ou sal do Himalaia rosa, né? Eu não sei quantas montanhas cor-de-rosa existem no Himalaia para produzir tanto sal rosa, mas enfim. Vamos falar só do sal branco, né? É um sal branco, 1 quilo de sal branco é igual 1 quilo de sal branco, então a gente consegue mensurar essa capacidade de você poder contar, de você poder usar uma escala e assim por diante, né? Então essas características físicas, elas são desejáveis e o ouro, né, ele sempre teve, né, essas características, ou seja, o ouro não dá para você comer, não dá para você fazer arma, armadura, enfim, ele não tem as propriedades, né, de um metal realmente raiz, né, robusto, mas ele é bonitinho, ele é colorido e tal, e principalmente ele é escasso, né? Ou seja, opa, né, se ele é escasso, eu consigo colocar algum tipo de poder, algum tipo de referência de valor da sociedade. Ou seja, eu tenho uma régua cuja escala não se move. Essa é basicamente a ideia. Ou seja, eu posso até ter o preço do ouro variando em função do dólar, em função do real, mas se eu tenho a quantidade de ouro relativamente estável ao longo do tempo ou subindo muito lentamente, eu posso fazer uma aproximação, dizer que essa quantidade é estável. Então, por mais que alguma coisa aumente em muito, né, inflacione, por mais que uma moeda seja impressa aí, igual os trilhões que o Federal Reserve imprimiu no último ano, ou enfim, os dólares do Zimbábue, ou os cruzeiros novos, né, do que a gente já teve aqui no nosso Brasil, por mais que eu tenha algo que exploda em contagem, eu sempre vou ter a reguinha do ouro ali, relativamente estática, né? Não sei se vocês lembram, mas o metro, quem quiser dar, quem gosta de física aí, procure aí como que é definido o metro. Né? No passado tinha uma barra de um determinado metal mantida em determinadas condições de temperatura para evitar dilatação e ela era referência do metro enquanto unidade do sistema internacional. Com o passar do tempo, passou a ser substituída por um aparato ótico, então tem uma determinada distância que um raio de luz percorre que define um metro. Então, para eu poder ter uma escala, para eu poder ter uma unidade de conta, eu preciso ter uma escala rígida. Então, a escassez ela propicia isso. Do modo pelo qual o Bitcoin foi programado, né, que é exatamente o fato de que a emissão, eu não tenho um banco central que dita uma política monetária casuística, de acordo com as condições políticas, de acordo com, enfim, uma agenda, de conjuntura econômica. Eu tenho um programa que foi feito para funcionar de uma determinada forma. A cada 3.100 blocos que são minerados, cai pela metade a quantidade de bitcoins que remuneram aquele agente que faz a validação da transação, o chamado minerador. Então, antes era 50, depois 25, depois 12,5, depois 6,25, depois 3,1,25 e assim por diante. Eu sou de humanas agora e eu não sei mais dividir 3,125 por 2. Tá? Parou ali, meus neurônios queimaram alguns, eu joguei fora, eu coloquei no HD externo para poder acomodar o direito. Eu desaprendi a fazer algumas contas. Né? Não sei mais também dividir muito bem, tirar a raiz quadrada, então nem pensar. Então, dito isso, olha que bonitinho, ó. 50, 25, 12,5, 6. Aí você deve lembrar, né, daquela coisa que você achou que era inútil, que você achou que nunca mais ia ver na vida, um negócio chamado progressão geométrica. Olha que bonito, progressão geométrica decrescente. E aí, se você der um Google lá, ah, que legal, se eu for somando toda a quantidade de bitcoins que forem ser gerados a cada 3.100 blocos, eu consigo fazer uma continha que lá por 2140, né, quando todos nós estaremos mortos, se o Bitcoin ainda estiver vivo e se não tiver nenhuma grande distopia, a gente não estiver morando em Marte, né, o estoque de bitcoins vai estacionar em torno de 21 milhões de bitcoins. Ou seja, eu tenho algo que é escasso. Então, da mesma forma como eu tenho o trabalho árduo de extrair o ouro e também o trabalho árduo de degradar o meio ambiente com a atividade de mineração, eu tenho um trabalho árduo que tem sido acusado também de degradar o meio ambiente pelo excesso de consumo de energia elétrica, não é? Para gerar algo cujos retornos é cada vez mais decrescente.
Né? Ou seja, a ideia de mineração é exatamente essa analogia com a extração do minério, que é um trabalho laborioso e um trabalho que, quanto mais pessoas estão atuando, mais difícil é eu extrair o minério. Então, a programação ela foi feita para, metaforicamente, né, traduzir essa ideia de escassez, essa ideia de mineração. Então, é por isso que a gente fala de efeito deflacionário. A gente não tem inflação em Bitcoin, né? O que a gente pode até ter é uma inflação nos preços do Bitcoin enquanto ativo, porque eu tenho dólar, eu tenho Tether em abundância, e aí a galera entra, vai especulando e o preço vai subindo. Tá? Eu posso, o conceito de inflação, a gente está muito mais acostumado no quilo do arroz, no quilo de leite, né? Enfim, no nosso sorvete, na cesta básica e por aí vai. Eu falo sorvete porque, desculpa, gente, eu tenho um problema com doce, então eu acabo lembrando de doce na minha mente, mas falando de cesta básica e tal, inflação. Mas se a gente parar para pensar, existe inflação de imóveis, existe inflação de ações e ativos financeiros, né? Então eu tenho uma inflação do Bitcoin em grande medida, mas o fato é que a gente fala de efeito deflacionário do Bitcoin exatamente porque o estoque vai diminuindo. E para fechar, para não pra terminar essa TED Talk, né? Eu odeio resposta TED Talk, mas eu acabo perdendo o controle. Vinícius pode me cortar aí, mas a ideia é qual? Se eu tenho um ativo que é escasso, seja ele físico ou digital, né? Em última análise, eu tenho um candidato a uma reserva de valor. Onde está a diferença? O ouro, ele teve a oportunidade de séculos para que os preços pudessem convergir. Existe volatilidade nos preços do ouro? Existe variação nos preços do ouro? Com certeza, né? Só que, como o Bitcoin ele é um ativo novo e qualquer outro candidato são ativos novos, existem ainda muitas incertezas e o preço é muito sensível a vários pontos que foge aqui do escopo dessa pergunta, dizer o que causa, o que determina a flutuação dos preços de qualquer criptoativo. Mas o fato é que você tem uma variação tão grande de preços que a tese da reserva de valor, pelo menos no curto prazo, ela acaba sendo colocada em xeque vista com ceticismo. Eu não posso ter reserva de valor num ativo cujos preços variam tanto, porque a minha régua, que era para ser rígida, ela acaba sendo uma régua elástica. E aí eu perco a referência. Desculpa ter me Muito bom. demorado nessa pergunta, mas eu acho que é um dos pontos mais importantes sobre o tema. Não, claro. Inclusive, eu ia lembrar aqui o pessoal que há pouco tempo, acho que foi 15 de agosto, fez 50 anos do fim da conversibilidade do ouro, que o Nixon, lá em 1971, decretou que não se podia mais trocar dólares por ouro. Então, se você gostou dessa fala do Isaac, tem interesse nesse tema aí, ouro como esse ponto aí de segurar, né, a inflação de uma moeda, quer entender mais isso, dá uma pesquisada aí, conversibilidade do ouro, 50 anos, deve ter muita matéria interessante sobre isso. Beleza, a gente falou bastante sobre Bitcoin, sobre blockchain. Eu queria mudar um pouquinho a nossa pauta aqui para o Ethereum. Também é visto como uma evolução dentro do próprio blockchain, né? O Ethereum com as possibilidades que ele traz, assim. Embora haja discussão de, ah, não é uma evolução, é uma evolução, enfim, ele traz novas possibilidades. E um paralelo que se faz, uma outra palavrinha que tá em alta aí também, principalmente por conta da grande valorização aí que rolou no último summer, que foi o DeFi, que rolou o DeFi Summer aí. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre DeFi, sobre se o DeFi ele tem um potencial disruptivo para o sistema financeiro, como o Bitcoin tem de potencial disruptivo para a moeda, se você concorda, se você acha que ainda está muito no início, o que que você acha aí sobre Ethereum, DeFi, sobre a própria rede Ethereum aí, né, sobre os problemas de escalabilidade, enfim, qual é a sua opinião? Legal. Fazendo um wrap-up aí, eu acho que assim, esse é um tema até para um encontro inteiro, né? Específico, mas eu acho que vale a pena para instigar a curiosidade de quem está nos assistindo hoje e também, enfim, estimular o debate. Eu acho que esse é o ponto mais importante que a sua pergunta nos oportuniza, ô Vinícius. Em primeiro lugar, né, a efetiva abstração, né, o surgimento do blockchain como uma categoria autônoma, ela se tornou concreta em termos práticos com o surgimento da rede Ethereum. Né, que é exatamente a possibilidade de você programar, enfim, aplicações, né, eu não gosto do termo smart contracts, mas são a unidade funcional de programação dessa rede, mas de você criar aplicações descentralizadas, né, que transcendem a ideia de transferência internacional de recursos. Então, a gente só está falando
de tudo isso hoje, porque eu tenho a rede Ethereum e outras, né, redes similares, no qual eu posso desenvolver essas aplicações, codificar essas aplicações e executar, né, todo mundo executando o seu código ali naquela rede. O grande problema é que a rede Ethereum, ela se mostrou, à medida que novas aplicações foram desenvolvidas e a complexidade e o tempo de processamento, né, o custo do processamento foi aumentando, ela começou a se mostrar, vamos dizer assim, um tanto quanto inadequada para uma determinada escala de processamento. Então, hoje a gente vive uma dificuldade técnica que está sendo enfrentada por toda a comunidade, né, em conjunto, para fazer com que a rede se torne escalável, né, com que as tecnologias descentralizadas se tornem escaláveis. Ou seja, o que quer dizer isso? Que elas consigam explodir em termos de capacidade de processamento. Explodir no sentido positivo, não explodir de serem destruídas, tá, gente? Então, hoje, para que a gente efetivamente consiga suportar um volume de transações compatível com o que o nosso sistema econômico demanda, a gente precisaria ter esse salto tecnológico aí, esse ganho, né, esse quantum tecnológico que ainda não se concretizou, né? Existem muitas pessoas trabalhando dia e noite para isso, novas versões sendo planejadas, atualizações das redes para concretizar esse salto tecnológico, mas o fato é que ele ainda não é realidade. Então, hoje o que nós temos é o quê? Uma especulação fundada, não uma especulação ruim, uma especulação justificada de que essa dificuldade técnica será superada e que a gente vai conseguir ter então aplicações que consigam ter um volume de transações e uma tempo de resposta e custo de processamento compatíveis com o que a economia tradicional proporciona. E aí, dito isso, a gente acabou falando já de DeFi sem ter usado o nome DeFi, né? Porque na medida em que eu tenho uma comunicação entre instituições financeiras para fins de, principalmente, utilização de garantias, né, de investimentos como garantias, troca de informações sobre investimentos, sobre produtos financeiros, enfim, liquidação de operações sem eu precisar de ter um sistema centralizado, eu posso prescindir de um sistema de pagamentos, eu posso até ter uma bolsa descentralizada, uma bolsa não uma exchange de criptoativos, mas até a infraestrutura, né? Hoje na bolsa, assim como a gente tem o Banco Central que centraliza os pagamentos, um dos elementos essenciais para a sustentação do monopólio na B3 do Brasil é a chamada depositária central, que é exatamente um banco de dados centralizado mantido pela B3 sobre as posições financeiras de todos os cidadãos nos instrumentos financeiros. E, diante de tudo que a gente falou essa noite, essa base de dados centralizada, essa depositária central, ela poderia se tornar uma depositária descentralizada, ela poderia ser pulverizada. Mas para isso acontecer, ainda existem algumas dificuldades tecnológicas que precisam ser superadas. Eu acredito sim que esse movimento das finanças descentralizadas, ele é um movimento bem-vindo, em termos de inovação no sistema financeiro, mas como todo, enfim, o que caracteriza a gente está falando de startups é exatamente a incerteza, né? E aí a gente volta no binômio clássico, das finanças, risco-retorno. Não é? Se eu não tenho risco, se eu não tenho elementos de incerteza quantificados em risco, eu não tenho oportunidades. Então a gente está hoje tateando no escuro, algumas luzes, né, estão começando a ser criadas, alguns intelectuais, alguns desenvolvedores estão iluminando o caminho, estão desbravando esse caminho, criando oportunidades, mas ainda é um enorme ponto de interrogação. Mas respondendo a sua pergunta, sim, eu acredito muito que as finanças descentralizadas elas vão mudar. Mas talvez elas não mudem algo tão perceptível para as pessoas, percebe? Elas vão mudar muito mais os custos, o arranjo, a arquitetura, a casa de máquinas do sistema financeiro. Se a gente pensar para concluir essa ideia que o sistema financeiro ele é uma grande caixinha de música, né? O que vai mudar é o quê? É o arranjo mecânico que faz a música tocar. Mas no fim do dia, em grande medida, pode até ser que eu tenha algumas vantagens, claro, né? O crédito mais barato, novos produtos financeiros, mas eu tendo a acreditar que o grande ganho vai ser para quem provê o serviço de infraestrutura de mercado, né? Para o surgimento de uma nova bolsa, para o surgimento de novos custodiantes, de novos corretores, novos modelos de negócio, tá? Mas por hora, eu não consigo ver algo muito diferente da mesma música da caixinha de música. Mas por outro lado, para fechar, então mesmo, quando os aparelhos móveis, né, foram criados lá e toda essa ideia de um computador na palma da mão, vários modelos de negócios disruptivos da economia compartilhada não haviam sido concebidos, né? Então é normal que primeiro surja a tecnologia e ao longo do tempo pessoas criativas vão criando novos modelos de negócio. Então o que a gente está fazendo hoje é criando os alicerces para um novo sistema financeiro. O que vai vir depois? Só Deus sabe.
Muito bom. Que forma de encerrar, também acredito nisso. É a questão lá do carro ser definido como a carruagem sem cavalos, né? Hoje em dia a gente sabe que um carro é muito mais que uma carruagem sem cavalos, e o telefone, o celular, smartphone, telefone sem fio, a gente também sabe que um celular é muito mais que um telefone sem fio. Enfim, Exato. Exato. se você se interessou aí sobre esse tema das atualizações, sugiro que você procure sobre Ethereum 2.0. E sobre EIP 1559, que acabou de lançar aí na rede Ethereum para falar das taxas aí. Tem todo um mecanismo que está tentando combater isso que o Isaac trouxe para a gente. Então, se você se interessou, sugiro que você pesquise. A gente, com certeza vai ter outras oportunidades para conversar com o Isaac aqui de novo, para conversar sobre outros temas. Eu queria agradecer a todo mundo que participou aí com a gente hoje. Público refinadíssimo, muitas mensagens. Infelizmente, a gente não conseguiu responder todas as perguntas que nem eu prometi, então me cobrem na próxima live. A gente deu 1 hora de live agora, e eu acho que, assim, essa discussão, esse nosso papo hoje, ele foi muito proveitoso para trazer novas ideias, para a gente tirar alguns mitos, trazer dúvidas, né? Que nem você fala, o legal de uma aula não é que você saia com todas as respostas, mas que você saia sabendo fazer as perguntas certas. Então, essa é a nossa missão aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se você não se inscreveu ainda, pô, se você não se inscreveu ainda no canal do Blockchain Academy, depois de uma aula dessa do Isaac, sugiro que você o faça agora para não perder novos conteúdos que a gente vai lançando aí ao longo do tempo. Isaac, muito obrigado pela sua participação. Muito obrigado a todo mundo que está aqui com a gente. Quer deixar uma palavrinha final aí para o pessoal? Não, na verdade eu queria agradecer você e queria dizer para todo mundo, olha, seja você um entusiasta, né, libertário, ai meu Deus, o Estado é inimigo, o imposto é roubo, sonegar a legítima defesa, etc, etc. Seja você um intervencionista, ah, esses caras aí é um bando de vagabundo mesmo e tem que derrubar tudo isso aí, eu acho que assim, a gente não pode criticar sem compreender, a gente não pode regular sem compreender. Se é possível regular, não é possível regular, veja, a gente tem que se despir de preconceitos e tentar entender o que é esse negócio, entendeu? Eu vivi isso, né? A única vantagem de você ter cabelo branco é que você testemunhou algumas. Você pode errar, né? Eu conheço muita gente de cabelo branco e insiste nos erros. Mas muitos desses debates que a gente viu hoje no mundo cripto, a gente viu lá no final dos anos 90 com o surgimento da internet. Então, se você não confia em mim, procure nos livros, procure nos vídeos, nas pessoas que viveram. E são mais velhas do que eu, que o ceticismo ele sempre vai ter, e também essa ideia de jogar pedra no status quo sempre vai ter. E no fim do dia, as coisas acabam se acomodando, não no meio termo. Tá? Não, às vezes uma parte é vencedora, às vezes há uma disrupção, então às vezes o status quo consegue sufocar, mas é importante que para você conseguir compreender o fenômeno e navegar e não se debater na água e não ser afogado por uma corrente ou outra, que você estude, né? Que você busque informação e informação de qualidade. Não necessariamente a gente está conflitado falando disso, porque a Blockchain Academy é uma escola, mas no fim do dia, independente da Blockchain Academy, você, nos seus investimentos, sejam eles em cripto ou não, você vai ser refém de gurus, refém de influencers, refém de golpistas, às vezes, se você não souber o que você está fazendo. Então, tome o conhecimento, e tome o controle das decisões, porque se você não fizer isso, você vai, ser uma vítima provável, de algum tipo de incauto ou golpista. É isso aí. Educação, educação é chave, pessoal. Educação é o caminho. Tamo junto. Até a próxima live. Valeu, pessoal. Boa noite. Até mais.